a 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it. She got a lot of weight in her luggage. And shorty ain't bluffing. She might snap on you like it's nothing. Everything I thought I knew is redundant. Sim, no pé direito, o levantamento, olha o desvio do Mário Fernandes! Salve pro canal O Tal do Inter. Se inscreve aí no YouTube. Se der bobeira, já ativa o sininho também para receber as notificações em primeira mão, porque o mano tá criando uns conteúdos muito legais do nosso time do coração, Série A. Série B aí é um pouco mais rebaixado. Abraço, Júnior, tamo junto!